DJ Metidi e o brabo tem nome. E essa aqui eu vou cantar pra aquela professora que sempre me tirava de burro, pros que não foi com a minha cara. E pra aquelas pessoas que eu gritei ajuda e só se fez de surdo. Pra uns vizinhos lá do bairro, umas amigas da minha mãe. Seu filho é marginal e não vai ter futuro, mas tô aqui pra te mostrar que favelado também pode. Olha nós destravando no mundo e aonde nós chegou. Agora é rolezinho de porte, mas não esqueci dos bode. É só merecer.